e acessórios automotivos é na loja S2 Magazine. Acesse nosso site e apaixone-se. Quando penso em você, fecho os olhos e saudade. Tenho tido muita coisa, menos a felicidade. Tristes e vento, nem aquilo a que me entrego já me dá contentamento. Meu filho, galera aí da loja do sofá também, toda rapaziada, um abraço.